Olha, gente, estamos aqui com essa fogueira, ó. O tio Vando fez para... Dá um close lá no tio Vando. O tio Vando fez para nós, olha. Faz beleza. Como é que é? Joinha. Joinha. Joinha de pai. Ô, mãe! Olha, gente, como vocês podem ver... Vem ver nossa fogueira! Opa! É uma coisa assim, bem diferenciada, olha. Meu pai. Pode ir rodando aqui. Ali embaixo, tipo... Lá! Ali embaixo, como vocês puderem ver. Vocês podem ver, ó. Tem umas folhas, embaixo dessas folhas tem umas outras folhas, uns paus, assim, bem de verdade, né? Daí. E o José tem... Sai daí, José! Fumar sem você, homem. E agora, gente... Olha o David de baixo. E agora fiquem com a time-lapse. Saiam daí, vocês dois. Vão se matar. Não me Que inteligente que eu sou. É tipo... Nossa, Vou botar música pra pegar, não é? Cara, eu vou sentar aqui do lado. Vou ficar sentado aqui. Vamos cantar. Não. Boa noite. Vai, vamos pegar umas folhas. Vamos jogar o celular do Vini no fogo. Ô, Vini. Ô, pai. Pare! José, pare. Não, olha. Coloca ali, ó, queimava de cara. Coloca no cu. Coloca ali, Matheus. Nossa, jogou tudo fora. Duro. oi, isso é meu. Infelizmente, eu vou quebrar. Então, outro pegar que eu pôr. Não sei queimar, tá? Deixa queimar agora, deu. Tá bom, obrigado, tio. I love you. Cuidado, hein? Vamos parar o papel. Tchau, tio. Agora pegou tudo, hein? Porque o fogo vai cair, tá? Mas deixa que caia, não vou mexer. Sim. Olha, foguinho. Ô, dá a ferinha. Olha que linda, gente. Olha ali lá de cima que tá caindo. Não, é tu vai ver. Venham ver a fogueira, família! Papai! Vai ficar no final aqui. Até amanhã. Essa Aham. linda coisa que o Silvano fez! Aqui, ó, ficou bonito, ó. Vai cair, meu povo, tá? Aham. Depois vai cair. Para. Pula fogueira, Lolo! Vamos pular isso. Tô brincando. Não. Pula, vai. Opa. Eu te pago R$1 se você pular. Não. Daqui, ó. Pera aí. Aqui. E aqui, ó. Fica bem... Eita. Calma. Fica bem melhor. Ó, ficou bem bonito, queimou tudo, ó. Que coisa. Ó, vai cair. Caiu. Pronto, agora deixa queimar. Virou um barco de fogo? Não parece? Aí, ó. Mais bonito agora. Pula fogueira! Pula a fogueira. Vai, quem vai pular? Eu não. Negócio ali. Coloca aquele negócio ali. Não sei. Não dá. Não, é só isso aí. Deixa queimar isso aí, deu. Ó, Cadê a coca? Onde foi? Ali. Aqui, ó. Daqui. Coloca ali. Essas pedras. Zé, sai perto. Adeus, matemática. Eu vou colocar o rótulo. Ele vai ficar verde, ó. Eu acho. Eita, caiu fora. Ou ele vai parar de existir. Caiu fora dele. Calma. Ó. Vou colocar aqui no Ô, canto, tio daí não vai ser Vando, legal. chama a família. Eita! Aí o cabelo. Nossa, Caraca. e ele fez... Claro, né? Tinha ar dentro. Ó, agora deixa não bora comer nada. Deixa apagar agora. Segura. Vou colocar Vamos colocar mais coisa. mais. Aqui, ó. Colocar aqui. Bora colocar dátil ali dentro. Não. Bora, vai. Quem vai pular a fogueira comigo? Eu não. Será que vão me matar? Prometo, né? 3. Vai. Será que tem como? Essa daqui eu tenho que gravar. Você vai queimar o cu. Cara, não faça isso. Você vai Em queimar nome do Padre, da Eu vou pegar mais madeira aqui, vai. O Filha e José vai do vir comigo. Vamos pegar madeira. o que aconteceu com o botão? Sai. Em nome do Queima. Padre, da Sai, Deus. Eu tenho o poder do fogo. Para, sério, Tá para. quentinho? Vai. Ah. Outra pessoa. Ô, José, vem comigo pegar mais madeira. Venha. Parece um mine, né? Deixa ele, vai. Não. Para.
Não vamos deixar morrer, vai. Ah, isso queima. O Matheus colocou um pedaço de ferro ali dentro. Ué, vai queimar. Um dia o outro. Vai jogar? Vai, um só. Não, da onde? Joga aí. Nossa, consegui cair fora. Meu Deus, a chance de eu sair queimado daqui é grande. Galerinha, voltei. Ficou mais paus. Mira aí. Tu tá coisando, mano. Perdi minha cruz. Quê? Jogaram mais maneira? Eu peguei lá. Aonde? Lá embaixo. Aí deu, agora não pode pegar mais. Tá jogando ainda? Certo, mesmo. Então, vamos ver. Olha aí. Deus, eu cuidado, você quer vir lá. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Dá pra ter esse tubo aqui no gol. Para, José. Amém. Sim, olha. Joga lá. Vovó! Vovó! Olha! Eu capturei o fogo! Vovó, eu capturei... Nossa. Não, peraí, deixa eu ver o negócio. Joga ali. Não vai jogar no mato, né? Que daí vai pegar fogo. Eu não vou. O José ainda tá com esse papo. O José, ó, o fogo vai pegando teus cabelos ainda. Ninguém gosta de você porque você fica com duas coisas, né, Tati? Ai, meu Deus. Se fuder. Ai, minha mãe só sabe arranjar uma. Ô, Daphne. Ai, que legal. Aham, parece uma tocha. Não, peraí, deixa eu ver um negócio. Não, para. Não, coloca assim, ó. Pô, parece um lápis, né? Ó. Aham. E se cair o celular no fogo, o que acontece? Pô, pega fogo. Sem Ninguém graça. sabia que Bora também que fora fazer acampamento hoje. Amanhã eu tenho aula, tá? Só pra ter visão. Dormir na jabuticaba. Ninguém vai perceber. Hoje ainda me lá na Lúcia. Quer que eu bote fogo pra você? Eu coloco fogo pra você. Tá bom. Pô, cara, se a gente sentar em roda, bora? Bora sentar aqui no lado? Bora? Bora. Só que vai fogueira na cara da gente, né? Não, vou ficar pra cá, ó. Aqui, para... Vamos fingir que a gente tá de noite? Bora, senta aqui. será que dá? Vamos cantar aquela música do Chaves. Boa noite, vizinho. Ó, pode parar, Dati. Por quê? Eu quero gravar. É muito, ó. Vai ficar 10 minutos daí. Mais de 10 minutos. Já deve estar quase 10 minutos. Gil, já passou de 10 minutos.